Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, let's go for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Lindas, amadas, meu coração, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, eu vim buscar o Marcos Vinícius aqui no posto. Ele tá aqui no trabalho e eu vim pegar ele, gente. Então, enquanto ele acaba do serviço pra gente ir embora, eu vim aqui no carro de boi, ó. Eu vim pegar um pão de queijinho. Gente, se você gostar do vídeo, já deixa seu joinha pra mim, se inscreve aqui no canal se você não for inscrito e ativa o sininho de notificação pra você não perder nenhum conteúdo, tá bom? Então, sem mais delonga, bora cuidar do dia. Bom, gente, peguei ali um pãozinho de queijo. Aqui. Pãozinho de queijo mineiro. E é isso, né? Vamos lá ver se o Vinícius acabou. Pra gente poder ir embora pra casa. Porque tem tanta coisa pra fazer, né, gente? Muitas, muitas coisas. Hoje temos bolo. É, chegar lá em casa, eu ainda tenho bolo pra entregar. E é isso, né, gente? Dia promete, segunda-feira, já são quase 6 horas da manhã, tá um frio, gente do céu. Mas é isso, né? O sol nascendo lá atrás, ó. Tá um dia muito lindo. E é isso, né? Pessoal, já cheguei aqui em casa, graças a Deus. Agora eu tô fazendo um cafezinho ainda, tá bem cedinho ainda. E, gente, tá uma bagunça vocês. Olha em cima dessa mesa. Aqui foi o restante das compras que eu não guardei. E, gente, olha essa cozinha. A bagunça que está, gente do céu. Ó, tudo roupa para lavar. Olha quanta roupa, gente. Olha a bagunça. Ai, gente do céu. Hoje é segunda e essa semana tá bem corrido. Porque sábado é dia dos namorados, né, gente? Então, a gente precisa de correr para fazer, organizar, né, essa data sazonal. Para poder vender os produtos. Então hoje eu tenho que organizar essa casa e eu ainda vou ter que ir em Araxá fazer compras lá, tá, gente? Então é correria mesmo, tem que correr para conseguir fazer tudo e organizar minha vida, né, gente? E é isso. Pessoal, aqui tá o Fabinho. Fala oi, Fabinho. Esse aqui é o meu filho, gente. E eu tô levando ele para tomar a vacina, né? Porque ele tem direito, né, gente? Por causa da pressão alta. Então eu vou levar ele lá agora para tomar essa vacina. Deixei bolaçando, recheio pronto, esfriando. Porque hoje é segunda-feira. Tá uma correria, gente do céu. E até por isso o vídeo vai sair um pouquinho mais tarde também. Tá bom, gente? Mas graças a Deus tá tudo certo. Vamos lá levar ele pra vacinar. Estamos aqui, gente, já na policlínica, aguardando pra tomar a vacina. Fabinho é o 108, gente. Já tá no 100, rapidinho. Tá sendo muito rápido aqui. As meninas sempre muito atenciosas, organizando tudo direitinho, pessoal aguardando a vez. Então tá muito organizado, muito tranquilo. E aí na sua cidade, como é que tá? Tá tranquilo também? Aqui tá super tranquilo. Super de boa, ó. Todo mundo bonitinho, aguardando a vez. E é isso, né, gente? Então bora aguardar o Fabão. Tá aqui já suando, gente. O Fabio, ele tem ansiedade. E ele tá aqui já nervoso, mas eu tô falando pra ele ficar calmo que vai dar tudo certo. Tá bom, gente? Tchau. Fabão tá vacinado, deu certinho. Tá ali quase sofrendo um treco. Calma, Fabinho. Tadinho, gente. Meu filho é muito humilde. Nosso Deus. A
As meninas lá foram muito carinhosas com ele, muito paciente. E é isso, tá vacinado. Então bora lá, né, gente? Embora fazer o almocinho, que já tá quase na hora. Gente, já cheguei aqui em casa e tô fazendo bolo, tá certo? Mas como tem muito pedido, muita gente me pedindo como eu faço aquelas raspas de chocolate perfeitas, então eu vou te ensinar nesse vídeo a fazer aquelas raspas perfeitas de chocolate. O dia aí foi agitadíssimo, né? Eu levantei de manhã, busquei meu filho no trabalho, meu outro já chegou de viagem, né? Fui levar ele pra tomar a vacina. Enfim, gente, cheguei agora, tô arrumando almoço correndo, porque ele lá vai viajar. Tadinho, ela vai viajar, então eu tenho que arrumar o almoço aqui rapidão, gente. Então eu vou gravar essas raspas de chocolate pra vocês, colocar no bolo e já vou finalizar o vídeo com vocês, tá bom? E se vocês quiserem ver minha rotina, eu vou começar a gravar de novo outro vídeo pra vocês, que vai ao ar na quarta-feira, tá bom, gente? Então vamos lá aprender a fazer essas raspas perfeitas, lindas, sem mistério, tá bom? Então vamos lá. Bom, gente, então eu vou passar aqui pras nossas raspas de chocolate, tá bom? Pra fazer essas raspas bonitas, gente, igual eu faço, o importante é ser chocolate de verdade, tá? Ó, você tá vendo aqui, ó, chocolate ao leite. Então, isso significa que esse chocolate é um chocolate nobre, ele tem um alto valor de gorduras, tá, gente? Então, por isso que a gente consegue fazer essas raspas muito bonitas. Com outros chocolates você consegue também, mas não fica tão bonita quanto essas minhas que eu sempre tô postando nos meus bolos. Então, eu vou te ensinar agora, tá? Esse aqui é o chocolate que eu uso também, né? Esse Melkin, maravilhoso, né, gente? Eu tô sempre mostrando pra vocês. Ou ao leite, ou ele blend, que é esse aqui, ó, azul. Ou blend, que é esse aqui, ó, tá? Mas é o mesmo chocolate. Puro, nobre, porém ele é blend. O que é que significa isso? Significa que ele tem metade ao leite e metade meio amargo. Então, ele é no meio do caminho. Ele não é tão amargo e nem tão doce. Então, a gente vai fazer a raspa nele, tá? Então, primeiro... Então, aqui, ó, eu deixei ele alguns minutinhos no lugar quente. Eu pus até no sol, gente. Pus demais, ele começou até a derreter aqui de lado. Mas não precisa, não. É só uns minutinhos pra ele ficar macio. Você pô, assim, você dá uma raspadinha, vê que ele tá macio, ele já tá bom. Tá bom, gente? Não é pra derreter, é só pra ficar macio, tá? Então, como ele tem um alto teor de gordura, ele vai raspar muito bem. E você vai precisar de um cortador. Isso aqui, gente, é um cortador de círculo. Ó, que eu tô usando ele, tá? Tô raspando chocolate, então ele tá meio assim sujinho, porque eu estou usando ele, tá? Tô raspando, fazendo umas raspas pros bolos. Então, gente, você vai precisar de um cortador desse, tá certo? Ou de algum outro, ou de alguma outra coisa, uma tampinha, alguma coisa que seja assim, redondinho assim, tá bom? Então, você vai pegar o cortador, você vai colocar lá na extremidade, você não vai levantar, tá, gente? Se você ver, ele tá bem baixinho, ó. Quase rente lá com o chocolate, tá vendo? Então, você vai segurar ele aqui, ó, bem firme. E você vai raspar só com um ladozinho aqui, ó. Aqui, ó, vamos lá? Então, meu chocolate tá bem macio. Então, vamos lá, eu vou raspar até no final. Ó, você vai treinando com o tempo. Aí... Então, aqui, ó, você vai colocar a ferramentinha lá, tá? E vai vir puxando, normal, puxando assim, sem deixar levantar. Sempre retinho com a mão, tá? Vamos lá. Você vai vir retinho com a mão, tá certo? Vamos lá, vamos raspar, raspou, raspou até o final, fechou. Ó, quando você olha lá dentro, ó, olha a raspa de chocolate. Olha só, coisa mais linda. Tá vendo? Ele fica assim, ó, raspadinho. Aí, ó, vamos colocar aqui na beiradinha. Vamos fazer outro? Não pode levantar o cortador ou o que você estiver usando para raspar, contando que seja assim, ó, redondinho, tá? Isso aqui foi meu pai que fez para mim há muitos anos, porque a gente não achava para comprar, mas você acha em loja de festa esses cortadores aqui, tá? Vou te mostrar o cortador que você pode encontrar. Então, coloca lá, ó, e vem puxando, ó, não precisa muita força, vai até o final da barra. Olha lá, gente, ó, tá vendo? Que lindo que fica. Olha só, que formosura de raspinha. Tá vendo? Ó, gente, também acontece de ficar esses pedacinhos aqui, ó. Tá vendo? Dentro do cortador, ó. Você vai usar pra colocar. Então, você põe os quebradinhos embaixo e os inteiros por cima. Vamos raspar. Vocês não vão puxar. Eu sempre puxo, faço assim, ó. Eu não tô segurando, tem que botar força aqui pra você puxar. Eu não vou puxar, eu só venho trazendo assim, ó. Rentinho, ó, tá rentinho lá com a barra. Eu venho trazendo, trazendo, trazendo até o finalzinho. Entendeu? Ó, vem trazendo, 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 trazendo até o final. Chega aqui no final, tá
A raspa certinho, ó. Vou mostrar pra vocês de novo, ó. Ó. Vendo? Rentinho com a barra. Até aqui embaixo. Ó, gente, que linda que tá, ó. Quando chega aqui, é só você enrolar assim. E olha lá. Tá vendo? Lembrando que é chocolate nobre, tá, gente? Por isso que faz essas raspas maravilhosas, lindas, poderosas, né, gente? A forma de raspar o chocolate, tanto branco quanto ao leite, tá certo? E aqui eu tenho o branco, que é o Melken também, chocolate branco. Então, a gente vai raspar também o branco, tá, gente? Já ficou lá no sol um pouquinho, deixei no sol, tá bem maciozinho, tá? Então, vamos raspar ele também. Vou te mostrar branco. Eu quero mostrar para vocês alguns tipos de cortadores que pode ser usado para raspar o chocolate, tá, gente? Isso aqui, ó, são essas ferramentas, esses cortadores que você encontra em loja de festa, desde o grandão até o pequenininho, ó. Tá vendo? Que a gente sempre usa. Então eu uso muito esse aqui, ó, para fazer as raspas, porque não são nem grande nem pequeno, tá vendo? Botado aqui nas pontinhas. Mas não tem problema, vai ficar bonita as raspas do mesmo jeito, tá? Então vamos lá, eu vou usar o raspador, vou usar essa parte, porque ela é mais cortante, tá bom? Então é só posicionar lá e vir puxando, ó, reto, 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 até o final, tá bom? Então agora aqui vamos raspar, coloca um pouquinho de força, não precisa ser força, força, né, gente? Mas um pouquinho de pressão, vamos lá. Meu chocolate tá macio e eu vou raspando. Com esse cortador bisotado, ele fica lindo, gente. Olha lá a raspa de chocolate branco. Fica parecendo um favinho de mel, né? Um casulinho de mel, tá vendo? Ele fica essas marquinhas no chocolate, fica muito lindo. Eu gosto bastante, tá vendo? Então vamos lá, vamos colocar o cortador e vir puxando sem levantar o meu cortador, só em linha reta, tá? E lá dentro ele vai enrolando. Ó, gente, acontece de dar uma quebradinha também, não tem problema, você usa tudo, tá vendo? Que lindo! E olha lá dentro, lá, ó, quer ver? Ele vai enrolando lá dentro do cortador. Vou tentar segurar assim pra vocês verem lá dentro, tá? Então, vamos lá. Olha lá dentro, tá vendo como é que ele vai enrolando? Ó. Ele vai enrolando lá dentro. Aí, chega aqui e já sai assim, enroladinho. Olha lá. Viu? Que coisa linda! É muito as nossas raspas de chocolate, tá? Olha aí que coisa mais fofa que fica. Tá vendo? E super fácil, né? Pessoal, amei ensinar para vocês essa raspinha de chocolate super fácil para você poder agregar valor no teu produto, no teu bolo aí na sua casa, tá bom? Eu vou seguindo por aqui, gente, fazendo um monte de coisa, tenho que entregar bolo, já tô super atrasado porque eu fui levar o Fá para tomar vacina e demorei pra dedéu. E é isso, tá, gente? Espero mesmo que vocês tenham gostado do vídeo, me segue lá nas redes sociais, no Instagram, @DanielaSaOficial, vai ser um prazer te receber lá também, tá bom? Um super beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!